Mas tu já ganhou um presente porque deixou o bico. Tu ganhou o Max Steel e o Capitão América? Não ganhou? América. Então, viu? América. Ei, vem cá. Sumiu o Capitão América. O Gabriel. Sumiu o Capitão América? É. Tu levou aquele dia lá pra passear com o vô na mochila? Não trouxe de volta? É. Vem cá. Vem cá, vai lá comprar uma cuca pra mãe. Compra uma cuca de banana pra mãe. Muita vontade de comer cuca de banana. Eu quero comer cuca de banana. Então vai lá na padaria. Oi. É, o Thor arrebentou o rabicó. Oi, gente. Aí a Rafa vai lá na padaria comprar uma cuca de banana pra nós tomar café, né, Rafa? Não é mesmo, filho? Tu pode escolher uma coisa pra ti? Tu pode escolher uma coisinha pra ti. Eu vou escolher. É. Chiclete. Ei, eu vou escolher cuca e coca. É o meu. Eu vou escolher a Kika. A Kika. Tadinha, ele queria juntar a Rafa. A padaria é aqui pertinho, ela vai rapidinho. Ó. A gente ainda tá naquela tentativa de desfraude da Helena e todo dia a gente tá deixando ela sem fralda durante o dia. À noite a gente coloca, né? E hoje é a primeira vez que ela fez xixi no banheiro. Porque todas as vezes ela nunca fez xixi no banheiro, sempre na calça. Às vezes ela ficava sentada no vaso e quando ela levantava do vaso ela fazia. Mas foi assim, gente, ó. Ô, Gabriel. Eu senti a cama molhando. Daí eu peguei e falei, Helena, tá fazendo xixi, Helena. Segura, Helena. Daí ela correu pro banheiro e terminou no banheiro. Mas foi, tipo, pingando pelo chão, assim. Não, não foi pingando. Não foi pingando? Ela segurou? Segurou, fez nada. Ah, conseguiu segurar. Helena, tu fez xixi no banheiro hoje? Fez. Fez xixi no banheiro, parabéns, né? Parabéns, Helena. Ô, oh, mano, dá parabéns pra mana. Dá parabéns pra Helena. Hã? Ela pegou um pedacinho desse tamanho. Nossa, Gabriel. Ela pegou um pedacinho desse tamanho de pão de mel. Muitas felicidades. Tá. Fala aqui, ó. Fala pro pessoal aqui por que tu tá bravo. Fala pro pessoal aqui por que tu tá bravo. Porque tu comeu um saco inteiro de pão de mel e a Helena pegou um pedacinho e tu brigou com ela. E olha o tamanho do saco, né? Fala assim, ó. Olha o tamanho do saco que eu comi de pão de mel. E esse aqui? Esse não é esse teu? Esse jogou no chão quando a Helena pegou um pedacinho. Muitas felicidades. Tá. Muitos sonhos, vida. Não, muitas felicidades. Muitos anos de vida. Muitos anos de vida. É, viva a Helena! Viva o Gabriel! Não! A Helena tá brava contigo, viu, Gabriel? Porque tu não deu pão de mel pra ela, tadinha. Deu Thor, Gabriel? Esse? Deu lá embaixo? Tá lá embaixo? Uhum. O Thor tá assistindo televisão? É? É. Ele gosta? Não, olha isso, gente. É o dono da sala agora.
Tá assistindo televisão, Thor? O que tá passando? Desenho? Pior que ele gosta mesmo de assistir televisão. Me abandonar agora é. Vai dormir aqui na sala. Não vai mais ficar lá no quarto comigo. Ah, sobre as orelhas dele, gente, é normal. A outra tá ficando igual também. É que ele não vai ficar com a orelha caída, ele vai ficar com a orelhinha em pé assim. The great yellow sun is reflecting in your deep blue eyes. The day has begun. You spin around, you laugh to yourself. And I see you shine in every color, resting your head in my arms. O que tu falou? Não começa. Como é que tu fala, Gabriel? Fala assim, ó. Não começa. Vou apanhar na bunda. Não pode dar nada pro Thor, Helena. Thor não pode comer comida. Ele quer café? Não, pode comer a comida da gente. Ele tem a ração dele. Bom dia, hoje é domingo e o Thor continua com aquela bola. Domingo de manhã. Eu nem sabia que o Correio trabalhava domingo de manhã, mas eu recebi uma encomenda que eu vou mostrar pra vocês. Uma encomenda muito, muito, muito especial. Escuro hoje. Tá bem escuro, gente, parece noite. Parece noite e é 9:30 da manhã. Nós estamos assim, ó. Nossa, gente, esse final de semana eu só lavei roupa, não fiz mais nada. Porque tá tudo muito úmido, tá chovendo demais, tá frio, não dá nem ânimo, né, de fazer nada. Até eles estão com a preguiça, né, Gabriel? Uhum. Preguiça, né? O que tu falou hoje de manhã? Tomar remédio. Tomar remédio? Tomar remédio. Não, tu falou outra coisa. Tomar remédio? Não, do bebê. O bebê. É. O Gabriel assim pra mim. Eu sou bebê, né, mãe? Eu sou bebê. Daí eu falei, é, tu é bebê. Daí ele, não, eu não sou mais bebê. Eu já sou grande. Eu já sou grande. Daí eu, ah, tá, tu é uma criança, então. Daí ele é, sou uma criança grande. Tu é uma criança grande? Tu dormiu e cresceu? É? Cresceu? Agora tu é grande? Tu não é mais bebê? Não é mais bebê. É. E a Helena? A Helena é bebê? Não, ela tá. Então, gente, essa caixinha chegou do Japão, da Ângela. A Ângela é Inoue, ela mandou pra mim, nós somos amigas. É, mãe! Hã? Ainda bem! Tá. E adivinha o que tem aqui dentro? Tem surpresa lá dentro. Tem surpresa. Tem surpresa. Tem surpresa aqui dentro. O Thor tá subindo. Thor, desce. Tu já comeu teu pão de queijo? Vai comer teu pão de queijo. Desce, Thor. Desce, desce, desce. Desce já. Anda. Desce, Thor. Desce. O Dan falou que tem que falar grosso com ele. Desce. Vamos ver o que é que tem dentro dessa caixa. Não sei o que é da caixa. Aqui a faca. O que que tem, Helena? Uma faca. O que que será que tem? Acho que tem um sapo aqui dentro. Mãe. Tem sapo aqui dentro. Um sapo. Sapo? Tem um ratinho. Sim, sim. Faca. Só um café vermelho, sei lá. Ai, ai, ai. Olha só. Olha só. Vários doces.
mamãe ler aqui. Coloca o pacote de número 1. Bala de pudim, porque eu não sei falar japonês. Que legal, Ângela, obrigada. Mandou todas as instruções aqui em português pra eu saber. Tradutora. A tradutora. Que legal. Olha isso aqui. Olha, uma caneta pra você, né, Rafa? Claro, né? Caneta do Japão. Quando a Ângela falou que ia mandar essa caixa de doces, a Rafa já ficou ansiosa, gente. É que eu vou. É o melhor país do mundo inteiro. Ela ficava toda semana perguntando: ai, mãe, olha lá, mãe, você tá chegando, mãe. Você tá chegando, mãe. Eu já não sou assim, muito ansiosa pra receber as coisas. Isso aqui, nossa, vem lá do Japão, então eu sabia que ia demorar. Demorou, acho que um mês, mais ou menos. É balinha de goma de uva. É de uva. É o quê? De goma de uva. Bem diferente. Tem um negócio pra lacrar, né? Uhum. Qualidade. Né? Oi? Acabou de olhar de sim. É bem então, macia. Hã? É bem macia. Dá uma, bem uma. Dá pinha, né? Por fora. Tem mais. Mas você tinha um pozinho por fora? Não. Mas é bem gostoso. Hã? Não, vou comer, eu escovei dente. Esse. Ó, a Rafa escolheu esse agora. Lê, Rafa, do que é. Bala de pudim com caramelo. Bala de pudim com caramelo? Papaiado. Uhum. Ai, que legal. É tudo... É tudo... Ah, é tudo mesmo desenho. É só deixar na mão. É. Ah, essa é dura. É de chupar só. É mastiga. Dá pra mastigar? Tem que cuidar. Escolhe. Lê o pintão. Bala de goma. De uma normal. Pera aí, não fofo. Gummy. Eu sou gummy bear. Aham, tô vendendo. Bala de goma, uva verde. Esse é pinguim. Em forma de não, coração. Não pode parece... tirar isso. Pai. Mãe. Comeu, Helena? É bom? Helena, gostou? Eu. Gostou? Mate aí. Tem mais? Acho que tem mais ainda. Olha, tem um monte. Bala de goma. Bala de goma. Bala de goma. De limão, de certo. De limão, né? Ele não aparece ali. É, deve ser de laranja. Visão melhor, olha. Tem umas canetas. Tá, valeu. Mãe, eu vou experimentar essa. Tá. Oh. Olha que legalzinho. Opa. Esse é pimenta. Quer experimentar? Ó. Oh. Esse é gostoso, Helena? Mãe. É gostoso esse? Esse é um bom gosto. É bem sutil o gosto. O que que tá escrito no pacote? Bala. Bala. Parece, como é que é o nome? Damasco. Estouraça. Uhum. Será que ele é doido? Chocolate que é amando. Olha que top. Ai, que fofo. Tá, vamos ver. Deixa eu mostrar aqui. Sim, mãe, tu adora. Olha, não, que legal. Acho. Não, mas acho que isso daqui é por fora. Ah, é. Eu acho que é muito. Ah, é assim. Uma uvinha? Parece uma geleca. Tu não quer chocolate, galera? Que legal! Olha! Papai.
Gabriel. Helena. Bom? Mãe. Eu. Bom mesmo. Você é um cogumelo, né? Nossa, que é muito bom. Oh. Ai, que pequenininho, que bonitinho, olha. É um cogumelozinho. Olha só. Ele é tipo um biscoitinho com chocolate em cima, né? É que ele é salgado com doce. Muito bom. Gabriel. Bom, né? A cara do Gabriel é muito engraçada, ele faz. Isso aqui parece que ele dá uma chips. Ah, é aquele da Elma Chips, como é que é? Como é que é o nome? É. Uhum. Ele é salgado com doce. Muito bom. Esse aqui não. Esse aqui. Vamos fazer agora o aquele ali. Tem outro pra experimentar também que a gente. É o Rabicó. É, né? Que bom que eu reconheço o bebê Rabicó. Ó, tem esse, Gabriel. Tem esse também, Gabriel. Quer experimentar? Uma das coisas ela falou pra mim, não quero. Hum? Ela falou pra ligar pra ela que ela explica melhor. Eu vi ela fazendo isso aqui num vídeo com a Vi, mas eu não. Mas tem instruções no pacote? Sim. Não. Tá. Coloque o pote. Vai ler as instruções do pacote. Não. Tudo só japonês. Acho que nem tem inglês, né? Tem inglês? Não tem inglês. Vamos ver. Ah, tá. Essa ponta aqui acho que tem que colocar água. Hã? Tem que colocar aqui, mãe. Pronto. Coloca água. Posso mexer? É pra mexer? É. Tomorrow's getting closer. Yesterday is gone. Destination nowhere. I travel on my own. Here I come. You better watch out. You better beware. The rumor is out. Nothing can stop me. I'm going for gold. I'm out of the dark. I'm out of the cold. Here I come. You better watch out. You better beware. Vai estudar, né, Rafa? Ó. Canetas e lápis pra Rafa estudar mais e mais. Tá precisando, Rafa. Já vai estudar lá, já. Né? Semana tem prova? Tá vendo, Helena? O que que tá escrito aqui? O que que tá escrito? Tá escrito. Se inscreva no canal, porque eu bicho. E se hoje é bicho.